É isso aí. Esse aqui é um 620, como vocês viram aí no início do vídeo, tá? Não carrega, equipamento não carrega. Nós fizemos a abertura dele aí, deu uma adiantada no vídeo. E aí vocês podem notar aqui essa parte preta aqui, e aqui tem um parafuso. Desse outro lado também tem um parafuso que eu já removi. Então esses dois parafusos vão presos na caixa do aparelho. Exatamente um desse lado e outro, não sei se eu vou conseguir focar aqui, e outro exatamente aqui, tá? Entre essas duas molinhas. Desse lado de cá é onde está esse outro parafuso que está quebrado, que é justamente onde faz a carga aqui. Ok? Então provavelmente esse equipamento levou um tombo, levou algum choque e fez com que não desse o contato dessas quatro desses quatro contatos, né? Na verdade são esses dois da ponta, o de cima e o de baixo, né? Com a parte da placa que é aqui, foco aqui nesses quatro contatos aqui, tá bom? Justamente porque ele estava quebrado esse suporte aqui. Agora a gente vai ter que pegar uma outra caixa dessa, tá? E fazer a substituição. O vídeo vai continuar. E aí vocês vão conseguir visualizar depois eu fazendo a fixação dele na caixa, ok? Bom, aqui eu já coloquei a CPU, né, a placa principal na caixa nova, tá? Então os dois parafusos aqui, né? E aqui é a caixa antiga, né? Onde está com o pininho quebrado, tá bom? Agora eu vou colocar o display e vamos ver como é que ele se comporta para o carregamento. Prontinho, já coloquei o display. Agora eu vou botar o carregador aqui. Vamos ver se eu consigo botar o carregador com uma mão só. Prontinho, carregando. Tá? Tava bem fraca a bateria, com 1%. Tá? Se eu tirar aqui. Aqui ele tá fora, tá bom? Tá longe aqui. Deixa ele afastado aqui, ele é um ímã, né? Bateria fraca. Vou voltar ele. Vou dar um encaixezinho aqui com um ímã. Tá carregando. Ok. Então é isso aí. Esse foi mais um reparo feito aqui, tá bom? E agora é só passar o orçamento pro cliente, tá joia? É isso aí. Se curtiu, dá um like aí, dá um joinha, se inscreva no canal. A ideia é ter pelo menos um vídeo desse por semana, tá bom? Pra ir passando para vocês aí os serviços e reparos que a gente faz, tá certo? É isso aí. A gente é da NN Brasil, assistência técnica especializada em Garmin.